vocês vão conhecer um pouco do meu mundo de Star Wars. Como vocês sabem, eu participei do programa do Silvio Santos da Câmara Escondida e foi um sonho. Só pra resumir, eu conheci em 2014 o Star Wars, tipo... Eu tava lá jogando, né, o joguinho de Star Wars. Aí eu vi, né, que tinha um filme, aí falei: mãe, por favor, vamos na FNAC pra gente comprar, vamos ver se tem. Aí tipo, mãe, por favor, meu pai chegou em casa com esses filmes pra mim de presente, tipo, fiquei doida, porque eu tava, tipo, muito ansiosa pra assistir, tipo, todos os filmes, era a saga completa. E aqui está a minha preciosa saga completa. E acreditem, eu fui pegando todos, eu fui assistindo todos e, tipo, aí, eu adorei. Como eu gostei bastante do filme, eu queria os brinquedos de Star Wars, mas, tipo, é muito difícil de achar. Principalmente a Princesa Leia. E como tava chegando o meu aniversário de presente, quando eu fui fazer, né, 7 anos de presente, sabe o que eu ganhei? Uma festa do Star Wars! Com direito ao teatrinho do Star Wars, com os personagens! E eu batalhei com o Darth Vader, aí, com a minha espada de sabre de luz. Então a minha paixão de Star Wars só. Vou começar com a minha saga completa. Bom, praticamente ela não é tão completa porque, né, lançou um novo filme, então ela é mais ou menos completa. E essa princesa Leia aqui, né, que eu peguei ela numa feira de antiguidades. Eu não sei de que ano ela é, mas se alguém saber, por favor, escreva aqui embaixo nos comentários. E esse bonequinho aqui do Star Wars, que é o R2-D2, que a minha mãe me deu. Ele é como fosse de pelúcia. Ele é muito fofinho e ele vira a cabeça. E tem esse copo Terry com R2-D2 e o C-3PO. E eu não abri ainda esse copo térmico, porque ele tem sabe quem? Ah! Olha isso! É o Mestre Yoda! Oh, gente, amo, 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 amo! E eu ganhei esses dois bonequinhos dos meus amiguinhos, que eles fizeram aniversário também de Star Wars, porque eles também são bem fãs. Então eu vou dar um beijinho para o Guinho e o Biel. Um beijo! E essa é a almofada que eu dei para os meus amigos de lembrancinha do Star Wars, que eu fiz 7 anos. E todos os meus amiguinhos ganharam. E essa caixinha que eu também... ganhei do Kim e do Biel de aniversário deles. E ela é muito legal porque ela tem a Princesa Leia, né? E tem pra vocês esses gibis do Star Wars que eu ganhei eles num sorteio. Sim, eu fui para o Conselho Jedi. E são esses, né? E... eu tô lendo um por um, porque minha mãe, né, quer que eu tenho muito seguro, né, por eles, pra não estragar, né? Aí tem aqui as historinhas de gibis. Olha esse, ele é todo dourado e é tipo aquele mesmo, nossa, muito legal. Aí tem esse. Olha quem tá aqui, a Princesa Leia. Acreditem, o que eu ganhei de Natal? Lego do Star Wars! Ele é super legal, eu acabei de montar ele e eu ganhei de Natal dos meus pais! E eu montei sozinha! Vamos começar com a minha preferida super super, a Princesa Leia. Esse daqui eu não sei o nome... mas vocês podem me deixar nos comentários só pra eu saber. Também tem esse que eu não sei o nome dele, mas ele não é do mal.
E aqui, gente, tem o Chewbacca. Eu adoro! Ele é peludinho. E aqui, gente, como tem o amigão do Chewbacca, o Han Solo. Gente, ele morreu. Morreu no sétimo... Ai, não, porque eu fui contar. Filme! Me joguei. Vamos olhar atrás. Ai, meu Deus. Aqui, ó, tem aquele cara lá, mas ele não é do mal, não. E aquele bichinho lá. Tem aquela comidinha dele horrorosa. Um barato é que... Na hora do filme, né? Ele empurra, né, a cadeira, né, pra trás. Aí... Aí eles caem e vai pra aquele monstro lá. Só que não tem um monstro. Só faz o que cai mesmo. E a gente tem aqui a torre. Mostra que onde tem o Han Solo foi congelado. Ah, o Han Solo. Aqui está onde o Han Solo foi congelado. Então aqui, né, dá pra gente colocar o Han Solo. Aí vira e ele tá aqui, né? E é muito bacana. Uma coisa que eu quero mostrar pra vocês é aqui na frente, eita, que aqui, né, tem a entrada. Aqui é a tranca, porque, ó, aí não, deixa eu abrir, aí tem que fazer assim, aí puxa aqui, aí abre. Vamos trocar aqui. Tem aqui, e um barato é que o troço atira. Aqui, né, tá a arminha. E aqui, a gente vai ter que virar de novo. Aqui tá onde é que a gente faz assim, aí atira. Pensa que acabou? Tem mais um Lego do Star Wars. Que demais, não é verdade? Aqui está ele. Eu montei sozinha. Vamos para os personagens. Veio esse daqui, esse gordinho verde também. Vamos começar com ele. Repetiu também. Esse outro bonequinho, que eu não sei o nome, mas ele não é malvado. Não, Jar Jar. Não, Jar Jar não tem três olhos. Ah, oh, mãe. Não tem três olhos, não. Não é? O RD2D2 servindo as bebidas. Vira direitinho para as pessoas verem. Aqui, ó, as bebidinhas. Isso, vira ele assim, agora mostra. Ah, tá. Esse homem aqui, que ele também não é malvado, também não sei o nome dele. Eu acho... Ai, e a princesa Leia, gente, cadê? Ai, ela tá aqui! Como ela foi parar aqui? Princesa Leia. Que eu amo, e ela tá, sei lá, com um biquíni, sei lá. E aqui tá um bichinho que eu não sei. Mas ele é do filme. Mas ele é bonzinho também. Ó, gente, tá meio uma bagunça, mas tudo bem. Aqui, né, tem meio de uma espécie de prisão. Aqui tem um canhão que não era pra estar aqui. Essa área aqui é onde que atira. Aí faz assim. Aí vai atirando. Ai. Aqui, né? Aqui tem meio que uma espécie de atirador, ó. Aqui tem as janelinhas e dá pra abrir elas, né? Assim. Mas aqui tem a prisão, né, que eu falei pra vocês. E aqui é o lugar do canhão. Aí aqui coloca alguma coisa. Aí atira. Pum! Deixa eu colocar aqui pra dentro. Aí. Pum! É esse o Lego.
só o Lego pesado. Aqui eu tenho os brinquedinhos. A Leia, que é linda, por sinal. E o Luke, que está vestido de soldado, mas eu não sei por quê. É, Luke Skywalker. Ele é Skywalker. E por último, essa máscara que eu adoro, que eu ganhei de aniversário do meu vô. E ela é super legal porque ela imita a voz do Darth Vader. Como que vocês devem pensar? Ah, ela tem a máscara do Darth Vader. Como ela pôde? Ele é mau. Tudo isso. Eu tenho essa máscara porque quando o Anakin era criança, ele foi chamado para um treinamento Jedi. E aí, né? Ele teve que abandonar a mãe dele e foi. Quando ele chegou a uma certa idade, mais velho, ele foi buscar a mãe dele e ele descobriu que a mãe dele foi escravizada e ela morreu. E tipo, eu entendo o que ele sofreu. Então aí ele começou a ir para o lado negro da força. E foi assim que ele se tornou Darth Vader. Então eu entendo ele. Espero que vocês tenham gostado de eu mostrando meu mundo de Star Wars. Porque, tipo, vale muito a pena assistir o filme de Star Wars, porque é muito, muito, muito legal. Deixe seus comentários aqui embaixo pra vocês poderem, né, me falar quais tipos de vídeos, se vocês querem, né, que eu faça mais vídeos do Star Wars, como esse. Dá um curtir e se inscreve no meu canal. Força esteja com você!